Mas, se o sopro for nítido e o médico tiver uma dúvida sobre o seu caso, ele vai pedir um exame chamado ecodopplercardiograma, que é um ultrassom do coração. O ultrassom do coração ele vai medir o tamanho do coração e ele vai analisar as válvulas abrindo e fechando. Então, o sopro ele pode corresponder tanto a vazamentos nas válvulas, como a válvula dura. O sangue tem que sair e abrir a válvula, e essa válvula abre com dificuldade. Então, para ela abrir, faz um barulho rude. Então, são os dois principais motivos de sopro nas válvulas. Ou o vazamento da válvula, ou quando a válvula não abre direito. Esses são os únicos tipos de sopro? Não. Existem mais 2 ou 3 tipos de sopros relacionados com furos dentro do coração. A gente, principalmente, da comunicação interatrial entre os dois átrios e a comunicação interventricular, que é entre